nada. Os cabos estão quebrando o vento. O vento para ele, viu, meu filho? É. Tem essa diferença. Bonel, né? É. Não tem mais vento. Não é pra parar aqui caçarinho, não. Não, né? Tem que pegar. Não, aí tem que pegar. Não, mas. Mesmo,
Tá dando já, bô. A disputa boa é na volta, né? É. Que pega lá aquela ladeira lá, daí o pau vai ser ali. Vai. Mas tá aí, né? Tá lá. Tá aí, tá aí. Tá lá, isso. Tá aí, ó. Ah, só ele tá aí, tá aí, né? Deixa ele que pedalar, deixa ele que pedalar. Tô, meu filhote, jumento. Cadê o negrinho? Ah, o negrinho tá em casa. Roberto, ele soltou, cara, nem pode. Isso é top da porra, bicho. É. Eu tô com o pneu grosso, não faz muito medo, agora o pneu fino. É. Voltou macio, macio, macio. Foi. Foi, cara, macio. Mas ela estava cantando louvores hoje. Ele também, viu? Ele canta bem. Na bola, velho! Você é bom de trilha, viu, meu filho? Na trilha, ele não falou.
mano, ele tá bom, eu? Ô, chupacá! Segura! Segura, Tony! Segura, Miro! Agora será bom uma chuvada daquela bem grossa, nego, velho. Vai pra escarregar, galera. É.